Tu tem 18 anos, é vegetariano, natural e aspirante amante do fisiculturismo. Como é que foi a tua influência? Quem te motivou? Como surgiu essa vontade de ser vegetariano? Eu quero apresentar para vocês meu convidado de hoje. O nome dele é? Ícaro. Ícaro. Olha só, o Ícaro tem 18 anos de idade, é natural e vegetariano. É isso mesmo que vocês entenderam. Ele tem 18 anos de idade, é vegetariano e natural. Cara, tu não podia escolher uma das três só? Tem que ser as três? É. Então, cara, eu nunca treinei com um cara de 18 anos, natural e vegetariano. Vai ser a primeira vez. Vamos ver, eu não sei não. Tenho minhas dúvidas. Vamos ver se ele prova o contrário. Então acompanha a gente aí. Título do vídeo, treino de naturais. Jogou o peso, teu ombro é muito lesivo, ó, ó, se livra do peso, ó. Foi falha, joga pro lado. Aproveita a academia, tá fechada, não tem ninguém do lado, ó. É que é costume, porque, tipo, na academia tem... E não tenta apoiar, ó, ó, libera, sai do peso. Tu jogou pro colo de uma posição muito desfavorável pro ombro, tá? É questão de não te levar sozinho, entendeu? Fazer a pressão agora, tipo. Outra coisa, não gasta energia falando. Quem tá de fora, coordena. Tu tá... quase chegando na falha concêntrica, fala mais duas, não gasta energia falando. Faz mais duas, não precisa falar. Cara, eu tô desacostumado. É a primeira vez que eu boto 50 depois da cirurgia do ombro. Então ainda tô me acostumando a voltar a sentir peso na estrutura, mas foi bom, né, Felipe? É até uma coisa que eu queria falar. O pessoal que me acompanha no canal percebe que a minha forma atual, ela não tá nem perto do que eu apresentei no ano passado nas competições. Obviamente que eu passei por cirurgia e tudo, mas eu queria que isso servisse de incentivo para as pessoas que me acompanham, porque é justamente algo que a primeira vez que eu estou fazendo é abrindo para as pessoas, porque eu não curto muito filmar durante esse processo ainda de adaptação, de carga e tudo mais. A gente gosta de filmar quando a gente está voando, né? Então isso é uma coisa interessante, é a primeira vez que eu estou abrindo esse tipo de coisa, então eu queria que as pessoas acompanhassem minha trajetória desde o início, me adaptando com a carga, até a gente chegar no pré-competição mesmo, né? Oito é o primeiro... Oito é teu objetivo. Tu vai sentar aqui e vai fazer oito. Depois das oito, é contigo. Não precisa falar, mais duas, mais... Oito, tá? Se chegar na oitava, aí tu pensa o que tu vai fazer dali pra frente. Oito. Ele cortou a tua meta, tá? Tu vai fazer bem essas oito. Seria o primeiro estágio. Apaga da tua cabeça e tu vai... Oito. Vai lá. Tá? Mas... Vai. Vamos! Vai! Uma! Vai. Vamos lá! Referência. Duas! Três! Vai. Quatro! Vai. Cinco! Vai. Seis! Vai. Sete! Vai. Só tirar o apoio, vem!
8, vamos lá. Vai. Agora é lucro, vai. 9, 10, mais 1. Aí, joga pro lado, joga pro lado, joga pro lado. Pode jogar. Não, deixa o ombro vir junto, só joga. Fez 8, muito bem feitas. Aí, 9 e 10 começou a acusar, mas também foi dentro do aceitável. E a 11 tu falhou. Eu comecei a ser vegetariano com uns 14 anos, né? Porque a minha família, uma parte já era vegana. Uhum. E aí começou, minha mãe começou a ser vegetariana também, aí em contrapartida fui vegetariano por questões ideológicas mesmo. Entendi. Não questão de performance, nada. Existem vários tipos de vegetariano. Uhum. Tem, mas normalmente, jogando por cima, né? Vegetariano, ele tem costume, ele come derivados dos animais, né? Tipo ovo, leite, mel, queijo, os derivados. Já o vegano, existe o vegano que nem usa roupa de couro, né? Ah, existe vegano que, o vegano não vai comer nada, nem derivado, nem carne. Qual a tua visão? Aonde tu quer chegar? Qual é o teu objetivo como praticante de atividade física, como praticante de musculação, como atleta? Primeiramente, né, eu comecei na academia, eu nem sabia o que era fisiculturismo. Uhum. Aí com o tempo eu fui entendendo mais. Aí no início desse ano, de 2020, eu queria competir na Men's Physique. Mas uhum. Aí foi bem quando teve a pandemia em março. Aí cancelaram o campeonato. Entendi. Aí o que eu quero é estrear na Men's, mas futuramente tornar a Classic Physique, que eu curto mais, sabe? Entendi. Bora aí. Concentra, firme. Confiante. É a última série, vai. Joga pra trás com tudo, vai. Isso. Dois. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Vai mais. Mais. Mais uma. Porra, caralho! Aí, guarda. Eu falei, vai, o bicho acelerou. Aí, porra. Vai fazer aqui. Vai voltar pra casa, a mãe vai dizer, filho, o que aconteceu? Você não é mais natural. Quantas foram? 12? 12. Tá ligado nesse caralho aí. Calma, marido da frequência. Respira, concentra, mentaliza o que vai fazer. Tu acabou de fazer esse peso, só vai fazer ele melhor agora. Tá, eu vou colocar primeiro contigo pra cima aqui. Sim. Mais, tá? Vai. Vamos começar, vamos lá. Vai. Uma. Duas, isso aí. Três. Quatro. Cinco. Seis. Tá melhor que a outra. Sete. Oito. Vamos lá. Nove. Isso. Dez. Vamos. Onze. Mais uma. Mais uma. Aê, joga. Isso. Isso aí, pô. O homem é lentilha. Boa. Valeu. Força da lentilha. Até eu vou comer lentilha depois desse treino aí. Cuidado do banheiro. Ê! Tens um ambiente favorável aqui, tens adrenalina, tens segurança, tem profissional, então hoje é um ambiente perfeito para ti poder fazer o 46. Sozinho é que eu não acho que é, entendeu? Então ainda precisa dominar, tem que ficar mais automático o teu 42, 40, o 44. Treinasse a vida inteira para fazer essa porra, hein? Vamos lá. Essa série que vai dizer se teu treino foi bom ou se teu treino não foi. Vai subir, vai.
Bora. É aquelas 8, tá? Isso, já subi bem. Vai lá. Outra na série, vai. Uma. Duas. Três. Vamos. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Vamos lá. Opa. Nove. Vai. Aí, joga. Não, Tigo, pra ti hoje é esse o limite. A gente tá trabalhando aí na margem de segurança também, entendeu? Na minha academia tá assim os pesos, é tipo 42, 42, aí 48 e 50. Não tem 44, 46 pra progredir? Entendi. Aí, só que tipo, pra ti pegar o 48, cara, tu tem que tá fazendo assim, ó, 12 a 15 séries com muita segurança com 42, sim, entendeu? Como que é a tua relação com as outras pessoas? Quando tu vai numa festa, pelo teu estilo de vida, não, tu não é um cara que deve sair muito. Como que é a primeira impressão que elas têm com relação a vegetariano? É que no início tinha um pouco de preconceito, né, por causa dos amigos e tal, mas com o tempo foi se adaptando, já ficou algo normal, né, e quando eu vou numa festa, às vezes eu pego, coloco num balde mesmo, é um arroz, feijão, tudo, meus amigos pediram pizza antes pra ir pra festa, eu já lá com arroz, feijão, jogando pra dentro. Uhum. Mas tipo, é normal, tipo, eu não vou muito em festa assim, mas de vez em quando, assim. O que tu poderia falar pra esses meninos que acham que apostam exclusivamente no uso de esteroides anabolizantes pra poder ter um resultado? O que, uhum, que tu falaria pra essas pessoas? Tenha calma, constância. Futuramente, se tu não tem o objetivo de virar atleta, na minha opinião, na minha concepção, não precisa usar esteroides anabolizantes, que tu consegue pegar um shape top sendo natural. Uhum. Mas se o teu objetivo é ter carreira de atleta, aí é necessário. Essa é a minha visão. Eu acho legal, cara, tu tá falando isso porque tu quebra um pouco desse preconceito que a gente estabelece, a sociedade estabelece com relação ao fato de ter um hábito vegetariano, ser natural e ser um cara tão novo. Vamos lá. Um, bota pra cima esse caralho, vai. Dois, três, quatro, perfeito, cinco, seis. 7. Ê, caralho. 3. 4. 5. Se empurra pra trás. 6. Olha só. 18 anos, natural, vegetariano, virgem, caralho. Porra, que é um marido. Já fui, né? Tu achou que eu tava falando assim? Não, é que te botou num negócio do treino e tu é virgem, não? Sou gêmeos, tá ligado? Sou câncer, porra. Caralho. Porra, aí tu me fudeu, né? Saudade dos meus 18 anos, Ícaro, caralho. Porra, tu... Ai, cara. Não bota essa merda aí, senão eu tô fudido no... Os brothers tudo... Oh, isso tu não bota, tá? Isso tu não bota. Olha só. Pelo menos 6 a 8. Sozinho, sem a gente ajudar. Tá. Se tu não chegar nessa marca, a gente vai tirar essa e tu vai fazer o drop. Daí não adianta, entendeu? Sim, a repetição forçada tem um limite pra acontecer. Ainda mais que tu já fez as séries, que já fez duas progressões de carga lá no primeiro, entendeu? Não tem porque agora vamos progredir nessa também. Já bateu o teu recorde pessoal. Essa daí isso? Era só pra tu dar a dinâmica do treino e manter, fazer uma série que a gente chama de reta. Mas tá excelente, tá aí, cara. Tá ótimo, excelente. Tá muito bom, cara. O número aqui não importa agora se tem 40 ou 50. Não importa, importa o trabalho muscular aqui. Eu diria esquece que tem 28 anos, ciclado e acabasse com uma picanha. Bora aí, cara. Vamos lá, bora, cara. Isso, pô! Isso aí, olha. Vamos só lá! Pra cima! Primeiro, vai! Vamos! Bora! Vai. Boa! Agora vai! Dois! Três! Vamos lá! Quatro! Cinco! Boa! Seis! Mais um. Vamos! Sete! Mais uma! Vem as quatro! Lá em cima, vem! Uma! Uma. Lá em cima! Duas! Boa. Segura! Segura lá em cima! Boa. Segura! Boa. Isso! Vai! Boa! Boa, porra! É isso aí, caralho! Boa, ótima, excelente série. Foi a tua melhor série. Quase gritei. Negativa, bomba! Negativa! Ele tava... Fechou? Da porra! Ele assim, porra, negativa! Comi lentilha, saí de casa! Ai, vejo... Ah, tá aí, ó. Vira pra mim. Não é negativa, é lentilha, bomba! Lentilha! Ele ia explodir. Vai lá.
Comi uma lentilha, duas patas de ervilha. Falhou. Aumentou a velocidade para poder conseguir. Explodiu, gol. Aumentou mais ainda. Explodiu. Agora, isso aqui jamais. Se é para sair da execução. Ali tu aliviou. Entendeu? Então o que ele tá dizendo? Explode, valoriza excêntrico, Daria para fazer. É progressivo, né? Não, normal. É por parte. Isso é o que eu critico no CrossFit, cara. Eu não acho o CrossFit uma modalidade ruim. O problema é que eles deveriam contar as execuções dentro do padrão. Os caras, eles vão alcançando a falha e eles vão saindo da técnica. Do padrão de movimento. E aí começa a se tornar lesivo. Por isso que o pessoal condena muito o CrossFit, mas é porque algumas pessoas, elas trabalham fora de um padrão de movimento que não existe. Entendeu? Alterar o padrão de movimento é algo momentâneo só. Até para alterar o padrão de movimento, tu tem que saber alterar o padrão de movimento. Tu pode explodir, só que tu jamais pode fazer isso aqui, entendeu? Aquilo que o Felipe fala, dosar à vontade. A tua opinião com relação ao CrossFit não é igual a minha? A minha opinião é muito simples, não tenho nada contra o CrossFit, eu tenho contra, não contra, né? Tenho uma opinião sobre exercícios iguais para pessoas diferentes. Independente se é CrossFit ou musculação. É, porque a aula coletiva tem essa característica, são exercícios iguais para pessoas diferentes. Aqui, não tem. Aqui, tu fala. Não tem como eu, enquanto profissional, passar para 25 com a mesma atenção que eu estou dando aqui. Não existe. Só que o mercado pede isso, aulas coletivas. Aí exige das pessoas consciência para poder estar executando o exercício dentro das suas configurações anatômicas, vamos dizer assim. Então o problema é exercício igual para pessoa diferente. Vamos lá, todo mundo agora vai fazer overhead. Ah, sim. Eu não consigo fazer, não tenho isso. Tenho que treinar fora daqui para depois fazer. Tanto que muita gente te pergunta, Felipe, isso aqui é bom? Bom para quem? Depende, né? Exato. E performance também, que eu estava falando, em essência, o CrossFit lida com performance, né? Tu vai fazer aquilo ali. Musculação, antes da pandemia, pelo menos o pessoal fica lá no celular, não vai naquela efeito manada. Mas é isso. Esse é o verdadeiro espírito bodybuilder. 2. Controla. 3. Respira. Ó. Solta. Isso. 5. 6. Isso aí. 7. Sincroniza, vai. 8. 9. 10. 11. Comigo. 12. Vai. Mais uma. Ei. Viu como aquele lado desliga? Não, por acaso é o lado que tá subindo. Vamos lá. Mas é isso aí, fez bem, carregou, brigou na... Cara, é normal, cara, tipo, tu tá um lado... É muito estresse, entendeu? É que tu não tá percebendo, mas tu tá fazendo tudo acima do teu normal. Só o primeiro exercício, porra. É tudo... É um degrau a mais do que tu já faz, entendeu? Então tu mistura arroz com feijão, arroz, lentilha, sim. Justamente. Um dia eu vou trocando. Entendi. Cada dia eu vou trocando. Então é uma alimentação bastante variada, sim. Apesar de não ter uma fonte de proteína animal. Sim. Exceto a gente tirando ovo, falando mais me referindo à fonte de proteína animal, carne, peixe, frango, né?
Então, mesmo não tendo essas fontes de proteína animal, tu consegue fazer uma alimentação bastante rica em aminoácidos, né? Rica em proteína, riquíssima em carboidrato. E como tu se sente treinando? Tu sente energia? Tu se sente forte? Normal. É que quando eu comecei na academia, eu já comecei sendo vegetariano, né? Que antes eu vim do futebol, mas o futebol foi pra calistenia. Aí da calistenia eu migrei pra academia. Aí nessa transição da calistenia pra academia eu virei vegetariano. Entendi. Com 14 anos. É, só pra explicar pro pessoal aí, a gente estava treinando com a academia fechada, por isso que a gente tava sem máscara. Agora vai abrir a academia e aí a gente tem que terminar o treino com máscara, só pra vocês não acharem que a gente tá ficando louco. E não que a gente não esteja, porque foi estranho. Cara, show de bola, mano. Outra experiência. Outro pique de treino. Pegado. Foi bom pra caramba. Isso daí. Traz esse peito aí, estufa o peito. Peito alto. Aí, tá bom. Pegado. Os bichos estão fera. Descansa. É. Bota no peso. 5. Ele tinha mais nessa série. 4. Ele tinha. Não, 3. 2. Vou tocar direto pra ver como um. Eu quero 5 bonitas. 1. 2. 3. 4. Vendo que vai pro teto. Eu vou estar vendo. Não é o terra não. 5. Descansa. Descansa. 1. 2. 3. 4. 5. Valeu. 5. Me dá 5. 1. 2. Melhor série, joga. 3. 4. Mais uma, guerreiro. Mais uma. E conta pra gente o que, que tu curtiu do treino, o que, que tu achou. É muito diferente do que tu faz. Acredito que a gente colocou um pouco mais de intensidade ali no treino. Como é que tu se sentiu? Foi uma experiência totalmente diferente, né? É, curti pra caramba, corrigir um monte de movimento meu, né, que com o tempo que a gente vai treinando sozinho, tem vícios. Uhum. E aí com o tempo ali vocês corrigiram alguns vícios que eu tinha, mas o treino foi na, bem mais pegado que o treino sozinho, né, mas foi bem na pegada, uhum. Sem muita metodologia, que uhum. Eu não curto muito, né, eu gosto mais de progressão de carga, que foi o que a gente fez ali, uhum. E é isso. Achando que não vai me dar prejuízo, cara. Olha o que o cara pegou aqui, 1.000 quilos de arroz. Deixa eu ver quanto é que tá o preço do arroz, cara.
Olha aí a diferença. Salmão, arroz, brócolis. O que, que tem aí? Arroz, vegetal, amendoim. Mas tu comeu alguma coisa de proteína antes, né? Eu comi. Comi duas partes de proteína. Bem-vindos ao meu castelo. Caralho, velho. Carol. Por quê? O que tá rolando? O quê? Meu Deus do céu. Caralho. Que é uma brincadeira do copo. Aqui, porra. Deixa eu ver. Mexendo sozinho. Olha, parou. É contigo mesmo, cara. Espírito de luz. E tu acaba se afastando dos amigos que têm os hábitos que são só baladeiro, que só curtem bebida, e tu acaba se aproximando dos amigos que praticam musculação, que comem dietinha. Aí tu vê, ó, eu criei meu próprio ambiente, eu não tenho amigo. Olha essa mesa aqui. Vivo sozinho. Olha essa mesa aqui. Olha essa mesa aqui, tem 8 lugares, nunca foi preenchido. Tô brincando. Eu lembro que na faculdade, cara, eu tinha que me esconder no banheiro pra tomar whey protein. Porque aí, as pessoas não... Achavam que era bomba? Né, cara? Elas não sabiam diferenciar. Cara, e nós estamos falando de faculdade, velho. Onde as pessoas, tipo, curso superior. Sim. Isso em 2000, faz 19 anos. E tu gosta muito disso, né? Duvidando, assim, sabe? Cara, não tem como tu ser fisiculturista se não gostar muito. É, mas tu gosta disso? É absurdo perguntar isso, né? Sim. É que nem tu chegar pra uma pessoa que é médico, dentista, veterinário, advogado, engenheiro, perguntar, cara, tu gosta do que tu faz? É um absurdo, é uma ofensa, né? Como se estivesse duvidando da... Mas às vezes nem gosta. Tem a ver com o nível da... É que as pessoas não enxergam isso como uma profissão, talvez. É mais Sim. como um estilo de vida. E elas não entendem por que tu optou por esse estilo de vida, se tu não precisa na cabeça delas, entendeu? As pessoas, elas não têm uma aceitação daquilo que as outras pessoas... da escolha das outras pessoas, entendeu? Ainda mais hoje num mundo que é totalmente polarizado, assim. Então, é difícil as pessoas aceitarem. Eu queria saber, cara, de ti, assim, se tem muito bullying com relação a isso, assim. Não. Não? Nem isso tirava um sarro, né? Ah, então mas, tem. Tipo, então existe. Eu acho que depois... Mas tu lida bem com isso. Uhum. Isso não é um problema pra ti? Não. Sou bem suave, bem tranquilo. Que tipo de bullying que tinha? Quer dizer, de vez em quando ainda eles tiram um sarro, né? Pô, com quantas árvores por dia, tipo as paradas assim, mas nada... Tem que nada passar, eu levo na brincadeira. Nada ofensivo, entendi. Eu sei que tem restaurante vegetariano, Sim. tem restaurante natural, tem, mas não é em todo lugar. Mas eu quero saber, por exemplo, assim, tu sai, tá dando um rolê com teus amigos, ah, vamos parar pra comer. Normalmente tem as comidas que tu quer ou tem que adaptar? Ah, tem que adaptar. Tem que tipo, adaptar. Nem sempre, tipo hoje, nem sempre tem a lentilha, nem sempre Isso. tem um feijão. É, mas aí, tipo, tu vai no restaurante, normalmente agora tem sempre uma opção vegana ou vegetariana, né? Mas tu vê a opção, pô, cadê a proteína, né? Né? Tu olha, tipo... Eles acham que vegetariano não come proteína, né? Uhum. Que é, tipo... Aí tu olha lá, pô, não dá, né? Eu vou entendi. Pra casa e tenho que jogar um whey atrás, ou alguma coisa assim, pra improvisar. Entendi. Mas eu como pra socializar essa questão toda. É, porque as pessoas usam muita comida ainda como forma de socializar, né? Por isso que eu fico te perguntando com relação aos amigos. Tipo, vai unir os amigos na casa de alguém. Cara, churrasco? Não, sim. Mas eu levo sempre meu balde com... Uhum. Arroz, feijão... E é de boa? É de boa. Isso é um privilégio, porque na minha época não tinha muito isso. A gente meio que replicava o que as pessoas faziam na época, sem muita informação. Botava no prato umas comidas assim e não sabia o porquê que tinha que comer exatamente aquilo. E a gente percebe que não é bem assim, sabe? Tem um conhecimento por trás disso. Então, e eu vejo que hoje é um privilégio. Tipo, cara, com 18 anos eu jamais ia treinar numa academia como a que a gente treinou hoje. Com os aparelhos articulados, com dois profissionais do lado, orientando, motivando. Eu jamais faria algo assim, entendeu? Então isso, cara, acaba acelerando o teu processo de desenvolvimento e aumentando a tua longevidade dentro do esporte. Uhum. Então isso está aumentando a eficiência do teu desenvolvimento, do teu treino. Cara, eu acho isso... Por isso que eu acho que a nova geração... ela é muito mais forte do que a geração anterior. Porque ela vem num ambiente muito mais propício. Eu não estou dizendo que é mais fácil. Eu estou dizendo que o ambiente oferece muito mais oportunidade para o desenvolvimento do que há 30 anos atrás, 20 anos atrás. Uhum. Entendeu?
Quer mais um arroz, cara? Quer uma aveia? Mingau de aveia tu come? Ah, então tá top, caralho. Se eu fosse vegetariano, eu ia comer das 6 refeições, eu ia comer 4 refeições só de ovo. Ovo pra caramba. Pessoal, nós vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Curta, compartilhe, indique para os amigos. Vai lá, ajuda aí. Comentem, ativem o sininho para ficar por dentro do canal. É isso daí. Tamo junto. Valeu. Tamo junto. Valeu, galera. Abraço.